E ainda falando em trânsito, se você tem algo a resolver no Departamento Estadual de Trânsito, DETRAN, não se dirija ao órgão na manhã da próxima quinta-feira. Neste dia, as atividades estarão suspensas por 5 horas, das 8 da manhã até uma da tarde. O protesto visa forçar a retomada da discussão em torno do plano de cargo, carreira e remuneração da categoria. No próximo dia 14, os servidores do Departamento de Trânsito do Acre vão paralisar suas atividades por cinco horas. São cerca de 220 trabalhadores que reivindicam a PCCR que foi prometida o ano passado pelo órgão, mas até o momento os funcionários não receberam benefício. Na próxima quinta-feira, todos os servidores da capital e também do interior do estado estarão reunidos em frente ao prédio do Detran das 8 às 13 horas, à espera que o governo entre em acordo com a categoria. Caso contrário, eles não não descartam a possibilidade de uma greve. O sindicato vai, tomar, vai sentar novamente, vai decidir, junto com a categoria em assembleia, o que a assembleia decidir. Mas só depois de nós reunirmos com toda a assembleia e dentro da pauta que for discutida, se a categoria decidir por uma outra paralisação maior ou algum outro indicativo, nós faremos a comunicação também à sociedade daquilo que nós vamos desenvolver. Existe a possibilidade de uma greve, então. É, não está descartada, né? Vamos buscar as negociações, se elas não acontecerem, não está descartada.